We're here to be heard. Bora lá. Tem muito ruim que o Overwatch é um jogo muito sério, cara. Tá muito sozinho. Oh.
Technology is shackled. I will find the key. Warm up those legs. We've got work to do. Hiya. So, don't take it personally when I get the most kills, okay? Safety's off. It's a cruel world out there. Hi. Be uplifted. Annyeong. Moriguich. Five, four, three, two, one. Attack. Hey. É foda, ele quer matar, mas não quer levar o pelo, né? My power emanates. Activating self-destruct sequence. Sim, claramente, eles seguraram, foi muito bom, etc. Porra. Pelo de, né, rapaziada?